Esse sonho que ele tem agora, ele precisava que fosse interpretado. E o que me chama a atenção no verso de número 2, é que ele chama do capítulo 2 e verso 2, que ele chama todos os sábios da Babilônia, chama todos os entendidos, chama todos os astrólogos, diz que ele chama todo mundo, os encantadores, os caldeus, e ele queria saber a interpretação do sonho. Mas o que me chama a atenção é que Nabucodonosor não revela o sonho. Se você for ver o capítulo 2, meus amados irmãos, até o verso 49, em nenhum momento ele conta o sonho ali para os sábios, para os caldeus, para os astrólogos, para os magos. Ele não conta o sonho, ele diz: olha, vocês precisam me contar o sonho e dar a interpretação do sonho. E no verso de número 13, diz que ele manda matar todos aqueles sábios, todos aqueles astrólogos, todos aqueles caldeus, porque não conseguiram interpretar o seu sonho, não conseguiram contar o seu sonho. Mas você note, meus amados irmãos, o verso de número 2, que quando todos os sábios são chamados, Daniel não estava entre eles. E no verso 13, Nabucodonosor dá uma ordem dizendo: olha, mata todos. Quando nós vamos olhar no verso de número 16, meus amados irmãos, no verso 13, Daniel é o primeiro e seus amigos são buscados para ser mortos. Parece uma injustiça, não parece? O Nabucodonosor diz: olha, mata todos, mas Daniel não estava ali. E se você for ver o verso de número 13, diz que a primeira casa que eles foram foi onde morava Daniel e seus três amigos, para que fossem mortos junto com os outros sábios. Aí eles chegam até a casa, até a presença de Daniel, até a casa dele, dos seus amigos, aonde eles estavam alojados, e dizem: olha, nós viemos aqui te matar. E eles: mas olha, por que vocês se apressam tanto? Aí o capitão que saiu para executar aquela ordem disse: olha, é que não conseguiram revelar o sonho do rei Nabucodonosor. Aí Daniel sai correndo dali e vai até o rei e disse: olha, rei, me dá um tempo. E o rei disse: eu te concedo esse tempo. E Daniel volta para sua casa agora, e fala com os seus três amigos e diz: olha, me ajuda em oração, para que Deus me mostre, para que Deus me revele, qual foi o sonho que esse rei teve, e qual é a interpretação do sonho. E diz que no verso de número 31, ele louva a Deus porque ele recebe a interpretação do sonho, e Deus revela o que o Nabucodonosor tinha sonhado. E agora o texto nos diz, meus amados irmãos, que ele corre até a presença do rei. E ele começa a contar o sonho para o rei. E o sonho era de uma grande estátua, né? E diz que essa estátua era muito grande. E ela era dividida basicamente em quatro partes, que seriam os quatro reinos que se levantariam e dominariam o mundo daquela época. E Daniel conta sobre o sonho, e ele dá toda a interpretação do sonho para Nabucodonosor. E o que eu acho mais lindo, meus amados irmãos, é que Daniel tinha apenas 22 anos de idade, mas ele conseguiu influenciar um rei. A Bíblia diz que no verso de número 49, no verso 47, melhor dizendo, diz que Nabucodonosor agora se prostra diante de Daniel e reconhece que o Deus de Daniel é o Deus dos deuses e Senhor dos senhores, e diz que não há outro Deus como o Deus de Daniel. Você veja a importância de uma pessoa que está na presença do Senhor. Ela consegue mudar um decreto, ela consegue salvar um monte de gente. Se não fosse Daniel naquela ocasião, todos os magos, todos os sábios, inclusive os seus amigos, seriam mortos. Quando Daniel fez a diferença, quando Daniel conseguiu interpretar o sonho do rei, ele livrou a muitos da morte. Quando eu e você entender o chamado de Deus na nossa vida, quando eu e você não nos calar diante dos reis, diante dos príncipes, diante dos ricos, quando eu e você abrir a nossa boca e deixar Deus nos usar, nós vamos livrar muitos da morte. Coisa linda é quando um cristão deixa Deus usar a sua vida.
Coisa linda é quando um cristão, ele deixa Deus tomar a sua língua, a sua voz, e ele entrega uma mensagem profética para o ímpio, e o ímpio se arrepende dos seus caminhos. Sabe o que está precisando na minha e na tua vida? Talvez eu falo só para mim nesta noite, é acreditar mais em Deus, é confiar mais em Deus, é dedicar a nossa vida ao Senhor. Aleluia. Daniel teve esse poder, meus amados irmãos. E Nabucodonosor agora, ele é influenciado por aquele sonho, e ele volta e adora o Deus de Daniel. Aí no capítulo de número 3 desse livro, meus amados irmãos, nós vemos que Nabucodonosor, esse homem, às vezes eu achei que ele era até meio bipolar, né? Meio doido assim. Eu até não entendi, irmãos, porque se você for ver no capítulo 2 e no verso de número 47, deixa eu ver aqui, Nabucodonosor adora a Deus. Aí Daniel no verso 49 diz: olha, rei, eu tenho aí 3 amigos, eu queria que você exaltasse eles, você abençoasse ele. E o Nabucodonosor disse: olha, vocês 3 aí são os diretores, vocês são o presidente, vocês comandam a nação e coisa e tal, e tal e coisa. E foi uma coisa do céu, uma coisa maravilhosa. Mas quando nós vamos para o capítulo 3, nós já vemos Nabucodonosor querendo levantar uma estátua para ser adorada. Aí eu estava lendo esse capítulo 3 lá em casa e comecei a dizer: esse homem é meio bipolar, só pode. Esse homem aí, ele é meio, é fora da casinha, como diz a expressão. Não pode. Há poucos instantes atrás, embora há, irmãos, do capítulo 3 para o capítulo 4, um intervalo de 3 a 4 anos, mais ou menos. Não pode um homem esquecer tão rapidamente daquilo que prometeu, daquilo que falou, da fisionomia de uma pessoa. Mas com Nabucodonosor acontecia tudo isso, irmãos, e mais um pouco. Tinha vez que até o capeta pegava ele, pegava o capeta. O homem era tão ruim às vezes, né? Às vezes era assim, Deus estava usando, de repente o capeta usava ele. Era uma coisa tremenda. Nabucodonosor era engraçado, irmão. Parece aqueles crentes meio temperamental que nós temos, né? Aí parece que tem uns meio Nabucodonosor, assim, que estão meio temperamental, né? Estão na glória, estão sapateando amanhã, já estão fazendo o que é errado, mas isso não vem ao caso. Mas Nabucodonosor era estranho, irmãos, ele era meio estranho. E a Bíblia diz que no capítulo de número 3, ele já levanta uma estátua lá. Coloca uma estátua meio pequena, 60 côvados por 6, isso dá mais ou menos 27 metros de altura por 6 metros de largura. E a Bíblia não declara qual era essa estátua que ele mandou levantar, de ouro puro, mas tem duas sugestões que parecem claras no texto. Ou poderia ser a sua imagem, porque ele era meio egoísta, ele tinha essa questão de se achar um pouco, né? Ou podia ser alguma divindade lá da Babilônia. E a Bíblia diz que ele levanta aquela estátua e chama todo mundo agora. Capítulo 3 é o famoso capítulo da fornalha de fogo ardente. Todo mundo gosta dessa passagem, é lindo, é do céu mesmo. Negócio tremendo. E diz que ele levanta aquela estátua e diz agora: olha, quando ouvires o som de todos os instrumentos musicais. E ali dá uma lista de instrumentos musicais. Todo mundo tem que se prostrar diante dessa estátua e adorar essa estátua. Ou se fosse ele, ou se fosse uma divindade. Aí, meus amados irmãos, Daniel não está nesse momento, na Babilônia, no palácio. É provável que ele estava nas províncias visitando. Nabucodonosor tinha tomado muitas províncias, ele não tinha dominado todo mundo na sua extensão, mas tinha muitas províncias ali que ele tinha dominado. E por certo Daniel estava viajando, mas os seus 3 amigos estavam ali. E agora o rei disse: olha, quando tocar, quando ouvires esses instrumentos, meus amados irmãos, todo mundo tem que se prostrar. Aí o que aconteceu? Você já sabe de cor, né? Esse texto aí você conhece. Os 3 amigos de Daniel não se dobraram, não se prostraram. Mas o que eu acho interessante, irmãos, é que o rei não percebeu isso. Se você for ver no verso de número 8 e no 12, vieram denunciar que tinha 3 judeus que não haviam se dobrado. E eu estava meditando nesse texto e parece que eu senti um pouco de inveja assim dos judeus ali, né? Porque eles estavam se destacando, eles tinham a presença de Deus, eles eram novos, e alguém teve uma certa inveja deles. E vieram correndo para Nabucodonosor.
Meus amados irmãos, quando ele ficou sabendo, ele diz: traz esses três na minha presença. Você veja, você vai me dar razão, como esse homem era meio estranho mesmo. Ele nem viu que era Sadraque, Mesaque e Abednego. Ele nem percebeu que eram aqueles que ele estava treinando no palácio. E ele disse: olha, eu vou dar mais uma chance para vocês. Eu vou dar mais uma oportunidade. Eu vou repetir todo esse ritual novamente. Aí, se vocês não se prostrarem, eu vou lançar vocês na fornalha. E eu pensei: meu Deus, como esse homem é louco. Jesus amado, tem misericórdia, né, desse Nabucodonosor. Se já não está lá no tacho, tem misericórdia desse homem, Jesus. Quer matar os coitados dos teus servos, Jesus. E eu não entendi, irmãos. Eu fui lendo ali, fui meditando nessa palavra. E de repente eles tocaram ali. E eles não se dobraram. Isso você já sabia, né? Não se dobraram. Não se dobraram. E o rei disse: olha, aquece 7 vezes mais essa fornalha. Bota mais linha aí. E aqueceram a fornalha, meus amados irmãos. 7 vezes mais. E a Bíblia diz, irmãos, no verso de número 49 do capítulo, no verso de número 23, que o rei pega homens fortes ali. A Bíblia é tão linda por esses detalhes, meus amados irmãos. Diz que o rei pega homens fortes, manda atar aquele jovem e lança eles atados dentro da fornalha. Você vai dar um glória agora, não vai precisar nem eu te mandar, irmãos. A Bíblia diz que eles pegaram aqueles 3 jovens, ataram eles e jogaram na fornalha. A próxima informação você já conhece. Aqueles homens que lançaram eles dentro da fornalha, o que aconteceu? Morreram. O negócio estava quente. Aí de repente, meus amados irmãos, Nabucodonosor olha dentro da fornalha, essa parte você sabe, e ele vê 4 homens caminhando dentro da fornalha. Irmãos, mas eu comecei a pensar, e é o que você vai adorar a Deus nessa noite e vai glorificar. Eles não foram lançados amarrados dentro da fornalha? Foram. O texto, irmãos, ele traz essa informação riquíssima, que eles foram lançados amarrados dentro da fornalha. Mas o rei vê 4 homens caminhando lá dentro. Vai adorando a Deus aí, porque você vai dar um glória bem alto. E a Bíblia diz, irmãos, que tiraram aqueles jovens de dentro da fornalha, abriram a fornalha e chamaram para fora. E a Bíblia nos diz, meus amados irmãos, que nenhum fio de cabelo daqueles jovens estavam queimado. Pastor, até aí tudo bem. Meus amados irmãos, mas note, eles saíram andando. O cabelo não queimou, mas as cordas que eles foram amarradas, todas elas se queimaram. Sabe o que Deus me revelou através dessa palavra? É que as cordas eram de Nabucodonosor, as cordas eram da Babilônia, senhores, e tudo que é da Babilônia não pode ficar na nossa vida. Nós temos que pedir que o fogo do Senhor queime tudo que é desse mundo. Coisa maravilhosa. A Bíblia, por isso que ela é apaixonante, irmãos, e eu me amarro na palavra do Senhor. E quanto mais eu lia, mais Deus colocava em meu coração. E diga nesta noite, se tem alguns que estão presos por algumas coisas desse mundo, que estão amarrados pelas cordas de Nabucodonosor, peça que o meu espírito vai queimar tudo, vai queimar tudo. Eu quero que por um minuto você levante a tua mão agora e comece a pensar o que tem te amarrado nesse mundo, o que tem feito mal nesse mundo. Sabe, quando eu estava meditando, pastor, eu falei para minha esposa: olha, tem algo que me amarra ainda nesse mundo. Eu vou fazer um jejum de televisão. Eu quero ficar um tempo sem ver televisão, porque era uma coisa que me amarrava. O que tem amarrado a tua vida, o que tem prendido a tua vida, coisa que é da Babilônia, não pode nos segurar. Sabe, irmãos, eu ouvi um negócio meio doido do pastor Josué Gonçalves, que o filho dele estava fazendo jejum de televisão, e esse negócio na hora não fez efeito nenhum, mas de repente disse: eu vou começar também a fazer um jejum, é que eu não quero mais ser preso por essas coisas da Babilônia. Quantos estão aqui que querem ser livres nesta noite? Se tem algo que está amarrando a tua vida, peça para o Espírito Santo de Deus queimar, arrancar da tua vida. Tudo que é de Babilônia para você não pode fazer parte. E esses jovens saíram andando, lançaram eles amarrados, todos atados, e saíram caminhando. Mas é interessante que nem um fio do cabelo deles se queimou. Agora no capítulo 4, irmãos, no capítulo 3 ainda, e eu dizia: meu Deus do céu, o que que esse endemoniado desse Nabucodonosor, o que que esse louco, ele lança esses jovens agora, que eram treinados por ele,
que tinham já ajudado ele. Sabe o que eu aprendi nessa história, irmãos? Que Deus só abençoou Nabucodonosor por causa da presença de Daniel e seus três amigos ali. Ele era muito atrapalhado, irmãos, como eu digo, muito atrasado. Se não fossem os três jovens, os quatro irmãos ali, os quatro crentes, ele já tinha perdido o seu reinado muito antes. E ele lança. Mas aí eu fui para o último versículo. Olha a coisa linda que Deus me revelou, irmãos. Verso de número 30 do capítulo 3. Então o rei fez prosperar Sadraque, Mesaque e Abednego na província da Babilônia. Quando o rei esqueceu daqueles moços, quando o rei esqueceu da ajuda e do benefício que eles traziam e lançou eles na fornalha, é que Deus tinha uma bênção preparada para eles. Deus queria abençoar eles. E eu entendi que Deus estava pegando Nabucodonosor e usando ele para abençoar o povo, para abençoar os seus escolhidos, para abençoar aqueles que estavam fazendo a diferença. Quando alguém tentar lançar você na fornalha, não fuja dessa fornalha, não corra da fornalha, porque depois que você passar pela fornalha, Deus vai usar essa mesma pessoa para abençoar a tua vida. Foi o que Deus fez aqui, irmãos. Amém? Coisa linda, eles estavam vendo só na sombra do Daniel, do Beltesazar, só na sombra. De repente Deus disse: olha, eu vou abençoar vocês e vou usar o doido do Nabucodonosor. Deus, irmãos, quando Ele quer nos abençoar, Ele faz o que Ele quer. Ele faz uma reviravolta. Ele pega o último e coloca em primeiro, pega o primeiro e coloca em último. O importante é você estar na presença e na vontade do Senhor. Vamos finalizar aqui nessa noite, vamos finalizar. Quando não li o capítulo 5, meus amados irmãos, foi de propósito. Foi de propósito porque entre o capítulo 3 e o capítulo 4 até o 5, há um intervalo de 30 anos, mais ou menos. A história nos conta que Daniel e seus amigos passou na Babilônia mais ou menos 70 anos. Que foi o tempo que durou o cativeiro de Israel, de Judá na Babilônia. E eu comecei com a ajuda de uma Bíblia a contar todos os anos. E eu vi que depois do capítulo 3 e o capítulo 4 até o capítulo 5, haviam se passado já 30 anos. Desde que Daniel chegou até o capítulo de número 5, havia se passado já quase os 70 anos de história. E eu comecei a calcular se Daniel chegou com 15, 18 anos. No capítulo de número 5 que nós lemos, quando ele é chamado para interpretar aquela escrita misteriosa na parede, Daniel já estava com quase 90 anos de idade. Daniel já estava um senhor, já estava uma pessoa de idade avançada, para os moldes daquela época já era. E quando ele foi chamado na presença do rei, nesses 30 anos, do capítulo 3, o 4 até o 5, esses 30 anos Daniel ficou esquecido. Daniel ficou no anonimato. Todos os reis que passaram, porque até Beltesazar passou quatro regentes, quatro governantes na Babilônia. Embora o texto traga o Beltesazar chamando Nabucodonosor de pai, na verdade não era, era seu avô. Era um costume da época chamar o avô de pai. Já havia passado quatro governantes e nenhum mais tinha precisado de Daniel. Daniel entrou num momento de ser ficado de lado da sua vida. Ele não era consultado mais para nada por 30 anos. Mas chegou um dia que Deus precisou usar Daniel novamente. Chegou um dia que um rei muito maldoso, um rei muito, muito mau, um rei muito devasso, um rei muito adúltero, muito pecaminoso, muito ousado, ele oferece uma festa para todos da província, para todos os reis, para todos os governantes no palácio. E ele depois se toma uns vinhos, já tinha empinado umas, já estava meio fora de si. Diz que ele manda trazer todos os utensílios da casa do Senhor, tudo que era santo. E começam a tomar vinhos e adorar a Deus feito por mão de homens. E aquilo trouxe uma fúria diante do Senhor. Que a resposta de Deus foi imediata para aquele rei Beltesazar. A Bíblia diz que quando ele iniciou a tomar vinho,
e adorar aqueles deuses, tomar vinho nas coisas que eram consagradas ao Senhor. Aquilo trouxe uma ira diante do Senhor, porque Deus abomina a idolatria. Deus abomina quando o seu lugar santo não é respeitado. E Ele manda uma sentença na hora para Belsazar. Diz que uma mão aparece na parede e decreta a sua sentença. E Belsazar manda chamar todos os sábios, astrólogos, todo mundo à sua presença. E o texto nos diz, meus amados irmãos, no verso de número 7, no verso de número 8, que ninguém pôde interpretar aquelas escritas. Mas diz que de repente a rainha, a mãe de Belsazar, percebe aquele tumulto. Percebe que algo está errado dentro da festa com o seu filho. E ela entra ali e ela começa a falar de Daniel. E o rei Belsazar chama e diz, manda colocar esse homem na minha presença. Ele não conhecia Daniel. E diz que ele faz a pergunta no verso de número 13. És tu ainda aquele Daniel? E ele disse, sou eu. E como evidência que aí eu vou interpretar essa escrita na parede. Sabe o que Deus me coloca no meu coração nesse momento? Eu quero que você se coloque em pé nesse momento. É que quando Deus precisou de Daniel, ele estava pronto para ser usado. O tempo não foi suficiente para apagar o propósito de Deus na vida desse moço, desse homem. Com 15 anos, 18 anos, ele foi chamado. Mas com 87, quase 90, ele estava pronto para ser usado por Deus. Sabe o que eu quero te dizer aqui nessa noite? Feche os teus olhos, feche os teus olhos. Eu tenho uma mensagem profética de Deus para a tua vida aqui. O tempo não pode apagar as promessas de Deus na tua vida. O anonimato não vai apagar aquilo que Deus tem prometido na tua vida. Não importa se por 30, 40 anos você ficou de lado, esquecido como Daniel. O importante é quando Deus precisar da tua vida, você dizer, sou eu sim, eis-me aqui. E eu quero orar pela tua vida aqui nessa noite. Eu quero orar para você que estava dizendo, eu não sirvo mais para a obra do Senhor, o meu tempo já passou. Daniel interpretou muitos sonhos, muitas visões. Daniel influenciou uma geração. Mas chegou um tempo que ele ficou de lado. Passou 30 anos no anonimato. Mas nem isso apagou a chama no coração de Daniel. Eu quero orar por você que está aqui nessa noite, está precisando, dizendo, pastor, eu preciso retomar o meu ministério. Eu preciso retomar a minha comunhão com Deus. Eu preciso retomar. Deus tem feito promessa na minha vida e eu estou no anonimato. Eu não estou entendendo esse processo que eu estou passando. Eu estava pensando que Deus não contava mais comigo. Mas meu Deus me trouxe aqui nessa noite para dizer, Ele conta com a tua vida. O tempo não vai apagar tudo o que Ele te prometeu. Se você precisa de oração, quer chegar aqui à frente. O pastor Andrino vai ministrar essa oração sobre a tua vida. Se você precisa, chegue aqui, nós estaremos orando por você. Se você não quiser vir, não tem problema. Aí onde você está, feche os teus olhos. O pastor Andrino vai ministrar uma oração sobre a tua vida. Se você está precisando retomar, faça um propósito com Deus aí onde você está mesmo. O importante é Deus saber que Ele pode contar com a tua vida.